Olha a cara dele, meu Deus. Assustadora a cara dele. De quando ele lança a espada. Agora bora pra outra música. O cachorrinho! Esse cachorro! Pronto, gente. Ai, meu Deus, gente. Escolhi uma foto. Não acredito que é a mesma. Peraí. Quer concorrer a um ano de aluguel? Ai, meu Deus, gente. Agora tá. 1, 2, 3, 4. Thank you.